representam a diversidade do Brasil para gravarem um vídeo. O que elas não sabem é que, enquanto esperam, vamos plantar uma notícia falsa e ver o que acontece. Vocês viram Fernanda Gentil? Sabe a Fernanda Gentil? Saiu da Globo. Eu adoro ela, meu pai é super fã. Gratidão, disse que fica feliz por ter tido uma oportunidade maravilhosa. Ela tá há algum tempo já? Tá. Já mandei pra vários grupos da família. Olha só. Em apenas uma hora de experimento, esse grupo encaminhou a fake news para outras 138 pessoas. Se a gente não tivesse derrubado a notícia, em 12 horas, ela poderia ter aproximadamente 6 milhões de visualizações. Pessoal, vamos lá, vamos gravar? Oi. Estão surpresos de me verem aqui, né? Muito. Imagino. Vocês acabaram de compartilhar uma notícia sobre a minha vida. E vocês, na verdade, estão participando de um experimento para mostrar como é fácil espalhar fake news por aí. Como vocês podem perceber, eu não fui demitida. Por isso, eu vim hoje aqui pessoalmente usar a minha imagem para falar sobre esse assunto, porque eu sei como ele é, mais do que importante, ele é perigoso. As notícias falsas, gente, são criadas de propósito, todos os dias, para manipular nossas opiniões, atitudes, pensamentos. Tem gente que até ganha com isso. Agora, se você repassa essa informação falsa, sem saber se é verdadeira, de onde ela vem, quem está te passando, você também faz parte desse problema. Porque uma notícia virtual pode atrapalhar e muito a vida real das pessoas. Eu, felizmente, posso vir aqui, olhar para vocês e desmentir o que vocês leram sobre mim. Agora, e quem não pode? Meu nome é Yasmin, tenho 18 anos, sou do Guarujá e vim contar uma história para vocês. Tudo começou pela internet. Uma postagem sobre uma mulher que estava sequestrando crianças no Rio de Janeiro. E essa história acabou chegando no Guarujá. E ninguém foi a fundo pra saber se era verdade ou mentira. Só compartilharam. E minha mãe saiu pelo bairro. E no meio do caminho, confundiram ela com essa mulher e arrastaram ela pelo bairro todo. Amarraram ela numa moto e saíram arrastando ela. Por conta de uma pancada na cabeça, ela faleceu. E a mulher que também era do retrato falado, ela não tinha nada a ver com isso. Foi uma brincadeira de muito mau gosto do ex dela. Só queria que ninguém mais fizesse o que fizeram com ela. Mas ninguém sabe. Procurem a verdade. Então, antes de compartilhar qualquer coisa, vamos mais a fundo, pesquisa. Não compartilha qualquer coisa que vocês derem. Viram como uma fake news pode acabar com a vida de uma pessoa? Agora, já que vocês vieram aqui para gravar um vídeo e a gente não engana ninguém, vamos gravar agora? O Brasil é um dos países que mais compartilham fake news no mundo. E sabe onde as notícias falsas ganham mais força? Nos grupos de família. Mas como não cair nessa armadilha? Antes de compartilhar, pense. Olhe quem criou essa notícia. Olhe quem assina. Você conhece? Confia. 2. Essa notícia mexeu com você? Desconfie. Muitas notícias falsas são sobre o que você adora ou odeia. Justamente para você compartilhar sem pensar. 3. Cheque na internet. Se só um lugar estiver falando dessa notícia, deve ser mentira. E 4. Se você compartilhou uma notícia que é falsa, mas só depois percebeu, apague a mensagem em todos os grupos e alerte que é falsa.
aí as outras pessoas vão parar de compartilhar. Espalhar notícias falsas é um crime que você às vezes nem sabe que tá praticando. Tem que ficar esperto. Você não vai querer participar dessa mentira, né?